Olá, sou Daniela Veríssimo, instrutora do portal, e vou te falar um pouco sobre os critérios de julgamento das licitações na nova lei. Ao participar de licitações com sua empresa, é fundamental entender os critérios de julgamento e seleções dos licitantes, de acordo com a nova lei de licitações. Esse é o artigo 33. Conhecer esses critérios é essencial para aumentar suas chances de sucesso na participação de licitações. Temos no total 6 critérios de julgamento. O menor preço e o maior desconto, o órgão licitante selecionará a proposta que apresentar o menor valor financeiro ou o maior desconto percentual encontrado entre todas as concorrentes, respectivamente. Técnica e preço, nesse caso, as propostas são avaliadas levando em consideração a qualidade técnica dos serviços ou produtos oferecidos. São analisados fatores como experiência, capacidade técnica, métodos de execução, qualificação da equipe envolvida, entre outros. Maior lance exclusivo do leilão, agora, os fornecedores oferecendo o maior valor pelo objeto licitado. O licitante que fizer a maior oferta será escolhido como vencedor. Temos ainda o maior retorno econômico, exclusivo para contratos de eficiência. E também a melhor técnica ou conteúdo artístico. Você sabia que no portal já aplicamos os critérios de julgamento da nova lei de licitações? Sim! Para saber mais sobre a nova lei e outros temas, se inscreva no canal e deixe seu comentário. Portal, fazer simples, transforma.